primeira partida contra o Peñarol em Montevidéu. Não foi bem, perdeu por 1 a 0. O seu segundo jogo, no estádio Monumental de Núñez, em Buenos Aires, contra o mesmo River Plate. Foi muito bem, venceu por 3 a 0. Hoje, precisa da vitória, tem 2 pontos ganhos. O Peñarol tem 4 pontos ganhos, já fez um jogo fora de casa, outro jogo em casa. Flamengo joga hoje com o River Plate e no dia 16 contra o Peñarol, aqui mesmo no Maracanã. Entre esses dois jogos, o Peñarol recebe o River Plate em Montevidéu. Portanto, primeiro, o Flamengo precisa pensar na vitória, conquistar os 2 pontos. E depois, na medida do possível, marcar o maior número de gols possível para, com isso, facilitar o seu trabalho no jogo do dia 16 contra o Peñarol para garantir a sua classificação para a final e tentar o bicampeonato da Taça Libertadores da América. Muito otimismo na torcida do Flamengo, no time do Flamengo, para este grande jogo internacional. Flamengo e River Plate, que começa daqui a pouco, aqui no Maracanã. No gramado, os repórteres Ricardo Menezes e Oscar Eurico. Boa tarde, amigos da Globo. O Flamengo com uma alteração de última hora. O zagueiro Moser não passou na revisão médica feita nos vestiários aqui do Maracanã e foi vetado pelo departamento médico do clube. O Flamengo vai entrar em campo com Cantarelli no gol. Leandro é o lateral direito, número 2. Figueiredo substitui a Moser, tem a camisa número 3. Marinho é o quarto zagueiro, número 4. E Júnior, o lateral esquerdo, número 5. O meio de campo com Andrade, meia dúzia. Adílio, número 8. E Zico, o capitão do time, camisa número 10. Na direita, Lico com a camisa número 11. Nunes é o centroavante, número 9. E Tita reaparece no time do Flamengo em competições internacionais pela ponta esquerda com a camisa de número 14. Muito boa tarde também aos amigos da Rede Globo de Televisão. River Plate também definido. Número 12, Puente Dura. 3, Olartico Echeia. 2, Tarantini. Meia dúzia, Nieto. E número 13, Garcia. Meio campo, número 8, é Buleri. Número 15, Merlo. E 19, Messina. 7 para Alzamendi. 9 para Chaparro e número 11, Comisso. O trio de arbitragem é boliviano e no sorteio realizado instantes atrás aqui no vestiário do Maracanã, Jorge Antequera foi escolhido o juiz. O seu auxiliar que vai trabalhar com a bandeira vermelha é Luiz Barrancos e com a bandeira amarela estará Juan Ortube. Já que o assunto é trio de arbitragem, já que o assunto é juiz a nível internacional, o Oscar Eurico tem uma entrevista. Exatamente, ao lado de José Roberto Reit, sem dúvida os maiores juízes do Brasil, do mundo. José Roberto Reit, o que pode se esperar desse trio de arbitragem boliviano? É, eu acredito que o Jorge Antequera, já o conheço do Sul-Americano de 79 no Uruguai, é um árbitro duro, um árbitro disciplinador. O Barrancos foi o árbitro boliviano na Copa do Mundo. E o outro árbitro, um árbitro que eu não tive a oportunidade de vê-lo trabalhando. Eu acredito que, mesmo que o jogo possa descambar para uma certa virilidade, eles têm condições de segurar a partida e fazer com que o jogo chegue ao final sem problemas, sem complicação, pelo menos com relação à arbitragem. Essa é a minha expectativa e o que eu acredito que irá acontecer. A torcida do Flamengo está nesse instante prestando uma homenagem ao cientista Albert Seime, que está aqui no Maracanã para assistir a partida entre Flamengo e River Plate. Falando em torcida do Flamengo, você aí vê uma geral do Maracanã e o público que é muito bom. No anel superior da arquibancada, quase que fechado, apenas atrás do gol da esquerda, aí onde você está vendo, existem claros. É que aí o sol está muito forte, muito calor. Nessa altura, 32 graus no Maracanã e um sol muito forte. Por isso, o torcedor buscou a parte de sombra do Maracanã, à direita aí de onde você está vendo, ficando aí, por aí, alguns espaços vazios. O público, portanto, é muito bom. A torcida do Flamengo comparece aguardando o time em campo. Nós estamos a 16 horas 59 minutos, jogo marcado para as 17 horas. Flamengo e River devem pintar no gramado do Maracanã daqui a pouco para este grande jogo internacional. Repetindo, o Flamengo precisa vencer e vencer com uma boa diferença de gols para ficar numa ótima posição para se classificar para tentar o bicampeonato da Libertadores em 1982. O Flamengo está prontinho aqui na boca do vestiário, esperando apenas o sinal verde do outro vestiário para que entrem juntos Flamengo e River. O que é uma norma em jogos da Taça Libertadores da América. Eles tentam fazer com que as equipes entrem em campo ao mesmo tempo, facilitando um pouco o time visitante, porque são jogos de muita rivalidade. Como são poucos jogos, turnos muito curtos,
São jogos de vida ou morte. Qualquer jogo é importante, qualquer jogo é decisão. Por isso, este Flamengo e River, Flamengo que você vai acompanhar, é mais do que nunca uma decisão para o futebol brasileiro. Aí, o Flamengo entrando em campo, à frente o seu capitão Zico, indo imediatamente para a esquerda para saudar a sua torcida. Torcida que, como sempre, recebe o Flamengo com muita festa. O espetáculo bonito de sempre no Maracanã, quando joga o Flamengo, principalmente quando o jogo é importante, como este Flamengo e River Plate. Eu estou aqui com o técnico Paulo César Carpegiani. Perdeu um zagueiro na concentração, vindo para o Maracanã. Te preocupa isso, Paulo? A saída do Moser. É um barulho que está atrapalhando muito aqui. Você perdeu o Moser, que era um jogador que você contava para essa partida, preparou o time com ele e a última hora teve que escalar o Figueiredo. Um jogador que eu já sabia das suas reais condições. Nós íamos tentando somente para jogos importantes. Sua velocidade, sua recuperação, não existe bola no fundo. Principalmente hoje jogando do lado do Alzamendi. Seria uma forte arma para matar o contra-ataque. Tem o Marinho, que é um jogador de pique e recuperação. E será uma falta realmente. Principalmente não o jogo de hoje, mas para futuros jogos do Flamengo, jogos decisivos, jogos talvez até mais importantes, e que infelizmente não podemos contar com esse jogador. Mas o Figueiredo merece toda a nossa consideração, o respeito, pelo grande jogador que é também. Primeira vitória, depois a tentativa de ampliar o saldo de gols. Os gols têm que sair com naturalidade. Isso não adianta levar a bola com a mão para dentro do gol. As jogadas têm que sair normais, nós impondo o nosso ritmo, sem deixar com que o time adversário cresça dentro do campo e se goste até mesmo do jogo. Vamos tentar impor o nosso futebol. Técnico Paulo César Carpegiani. Aí, portanto, a palavra do técnico Paulo César Carpegiani. Momentos antes do jogo, você vê o número 6, Andrade, que mais uma vez joga neste time do Flamengo, hoje contra o River Plate. Os resultados deste grupo: Flamengo perdeu do Peñarol, 1-0 Peñarol em cima do Flamengo, 3-0 Flamengo em cima do River Plate e 4-2 Peñarol em cima do River Plate, jogo também realizado em Buenos Aires. E tá aqui o ponteiro, hoje ponteiro esquerdo, Tita, com a camisa de número 14. Vamos ver, vai voltando em competições internacionais e voltando pela esquerda. Sem problema nenhum, eu acho que a posição, da forma que o Flamengo vem atuando nesses últimos anos, tem me favorecido. E eu acredito que o Flamengo tem tudo para apresentar um grande futebol e conseguir uma vitória importante para um passe para a Libertadores. É o ponteiro esquerdo, Tita. O papo agora é com o Marinho. Só o pessoal querido, o pessoal que sempre gostou de mim. E vou procurar fazer de tudo para o Flamengo e para eles também a vitória. Marinho, a falta do Moro. O Figueiredo é bom jogador. Marinho, de manhã na concentração, a perna enfaixada e a mão ainda com os paradrapos. Algum problema, não? Não, problema não. Sabe, Oscar, é contusões leves, contusões pequenas. Mas eu acho que um jogo desse eu não tinha que ficar de fora. Eu tinha que jogar. E se eu não tivesse em condições boas, não iria jogar. Pediria para o Carpegiani para não jogar. Mas a contusão simples, são apenas uma pancadinha na mão e na perna, dá para jogar tranquilo. Aqui está o goleiro Cantarelli. O Flamengo tem que fazer gol e não pode tomar gol. Como é que você vê essa responsabilidade dobrada hoje? Mas eu acho que, em primeiro lugar, sabe, é a vitória, né? E depois, aí partir para a goleada, né? Não é porque o importante hoje é ganhar, né? Porque o empate ou uma derrota hoje, sabe, nosso time ele praticamente, né, já está fora. Sabe, então, em primeiro lugar, a vitória, sabe, depois os gols. É o goleiro Cantarelli conversando com os amigos da Globo. Você viu aí a entrada em campo do River Plate, com seu uniforme tradicional, aquele número 2, que vai ali para formar agora para as fotografias, é o zagueiro Tarantini, campeão do mundo em 1978. O River Plate que atravessa uma crise financeira, que atravessa também uma crise técnica, mas que é sempre um grande adversário. Pela própria tradição do River Plate, na Taça Libertadores da América, não conseguiu até hoje nenhuma conquista de Libertadores, mas sempre teve uma boa participação, é um time de muita raça, de muita fibra, que vai ser analisado, inclusive, daqui a pouco, pelo comentarista Márcio Guedes, da Rede Globo. Galvão, ao lado de Nunes, as esperanças de gol do Flamengo? É, eu espero que isso aconteça hoje, que o objetivo do Flamengo é os dois pontos, nós vamos conseguir com fé em Deus. Nunes, na treina de manhã na concentração, ambiente de muita descontração, isso quer dizer muitos gols? Eu acredito que sim, você que esteve na concentração do Flamengo, viu a tranquilidade do jogador do Flamengo. Eu mesmo dormi até meio dia e meio. E estou bem descansado e pronto para dar mais dois pontos ao Flamengo. Bom, está aqui o Andrade, nós vamos conversar com ele. Andrade, o Flamengo vai procurar definir o jogo logo de início, logo no primeiro tempo? Vamos procurar marcar, forçar o jogo, dar o ritmo, entende? Conseguimos o jogo logo de início, o gol. Agora, se não for possível, temos que jogar com consciente, com tranquilidade, para não tomar o gol também, né? Muito calor aqui no Maracanã. Isso pode diminuir o ritmo de vocês, jogadores? Não, acredito que não. Hoje a gente tem uma decisão, eu acho que o calor não vai afetar em nada. Meio de campo, Andrade.
Nunes, Andrade, todos os jogadores do Flamengo falando antes deste importante jogo contra o River Plate. O juiz boliviano Jorge Antequera, com Zico, capitão do Flamengo, chamando também a Tarantini, capitão do River Plate, para Calvão. Que o jogo possa ter o seu início, já que nós já temos quase 5 minutos de atraso. Calvão, para a torcida do River, uma surpresa, um grande desfalque. Gadiego não joga hoje. Mesmo assim, Gadiego, confiante numa vitória do River Plate. Não, simplesmente são por posições táticas. O técnico prefere que esteja jogando outro muchacho nesta oportunidade e, bueno, estou no banco esperando a minha oportunidade. Bom, eu vou conversar com o zagueiro Figueiredo do Flamengo. Ele que foi escalado à última hora no time do Flamengo. Estava escalado o Moser, não passou na revisão médica e entra o Figueiredo. Muda alguma coisa aí para você, Figueiredo, essa escalação de última hora? Não, não muda nada não. O Flamengo já tem uma tática, já tem a sua defesa, já tem sua cobertura, tudo certo e não muda nada não. É a mesma coisa e vamos tirar o maior proveito nesse jogo, já que estamos jogando em casa. Esperar uma grande vitória com uma boa margem de gols. É o zagueiro Figueiredo. Daqui a pouco teremos o início, portanto, de Flamengo e River Plate. O momento exato para a primeira análise de Márcio Guedes. O Flamengo tem boas condições, pela lógica, de conseguir o que pretende. Uma boa diferença de gols. O adversário realmente é muito fraco, os principais jogadores foram poupados. E o talento do Flamengo, que se concentra principalmente no meio-campo com Adílio e Zico, será fundamental, ao lado da garra e da aplicação tática, para que o Flamengo chegue a essa diferença de gols. Ao time do River Plate, resta apenas a alternativa de jogar muito fechado, na retranca, como, aliás, é o seu estilo no futebol argentino. Por isso que, contra o Flamengo, jogando ofensivamente, o River Plate acabou sendo surpreendido pela velocidade dos contra-ataques da equipe do Flamengo. Espera-se um bom espetáculo. O Flamengo, evidentemente, não pode ficar pensando de saída logo em goleada, em fazer gol. O próprio Zico deu uma declaração muito prudente, dizendo que o Flamengo tem que jogar normalmente e fazer prevalecer a imensa diferença de categoria. E se ela prevalecer, é evidente que o Flamengo sai hoje com uma boa diferença de gols para decidir tranquilo no dia 16 contra o Peñarol do Maracanã. Vai começar Flamengo e River Plate no Maracanã. O Flamengo é o Brasil nesta Taça Libertadores da América. O Flamengo representando o prestígio do futebol brasileiro, buscando um bicampeonato, o que não acontece para o futebol do Brasil desde 1963, quando o Santos foi bicampeão da Libertadores, campeão em 62, bicampeão em 1963. Depois disso, apenas o Cruzeiro, campeão em 1976, e depois o Flamengo, campeão em 1981. A saída pertence ao time do River Plate. Checando pela última vez tudo o que cerca o jogo, o juiz Jorge Antequera, boliviano, aguardando o posicionamento de seus dois auxiliares, do bandeira vermelha Luiz Barrancos e do bandeira amarela Juan Ortube. Já posicionado o Luiz Barrancos, enquanto você vê Muleri ao lado do centroavante Chaparro e o juiz Jorge Antequera aguardando apenas a presença de Juan Ortube, para que o jogo possa ter o seu início com 8 minutos de atraso. Vai autorizar Jorge Antequera. No toque de Muleri vai começar o jogo. A esperança da torcida do Flamengo, a esperança do futebol brasileiro de mais uma conquista internacional. Aí você vê o juiz, ainda de costas para o centro do campo. Olhando para todos os lados, pedindo a quem esteja na lateral do campo que se transfira para de trás dos gols. A imagem fica aí no centro de campo. E agora sim, vai se posicionar corretamente do outro lado o bandeira amarela, Juan Ortube. Finalmente vai começar o jogo. E temos 1 minuto de silêncio logo no início da partida. É comemoração ao dia de finados, celebrado mundialmente hoje. Vamos ao início do jogo.
Toque de Chaparro para Buleri. Começa o River Plate. Este é Olartico Echea. Hoje jogando de lateral direito no time do River. Aí está Olartico Echea, número 3. Tentativa de Messina, o primeiro domínio do Flamengo com Adílio. Veio Alçamene por trás e tomou dele. Messina. Este é o número 15, Merlo. Você vai identificando os jogadores do River neste início de jogo. Nieto. Corte de Lico. Merlo. E o primeiro recuo para Puente Dura. Goleiro que substitui ao grande Ubaldo Fillol. Goleiro do River da seleção da Argentina. Que na véspera do jogo com o Flamengo em Buenos Aires sofreu uma fratura de clavícula. Tem que passar muito tempo parado. Buleri. Bola bate em Andrade, lateral para o River. Vamos atingindo o primeiro minuto de jogo. Um 0-0 de Flamengo e River Plate. Nenhuma pressa no time do River. Reparei como lentamente vem buscar Olartico Echea. Finalmente a movimentação. Buleri. Tenta finta em cima de Andrade, recuperação é de Júnior, domina Marinho. Aí Adílio. Vai tentar a sua primeira ação ofensiva ao time do Flamengo. Zico ficou na marcação de Merlo. Chaparro. Alçamendi tocando de lado, domina de Leandro. Girou a frente de Chaparro. Ótimo toque à frente a Zico. Marcação de Tarantini. Levou vantagem Zico no primeiro lance. Outra vez em cima de Tarantini. Lico com Zico. Toque mal feito. A briga de Lico com Comisso e a falta marcada contra o Flamengo. Aí está Merlo. Hoje capitão do time. Zico fica à distância, Tarantini e o goleiro Puente Dura. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. De Tita. E o Olartico Echea não gostou. Partiu para cima do Tita e o Tita agora é advertido pelo boliviano Jorge Antequera. E também pelo capitão do time do River, Merlo. Qualquer falta mais dura do Flamengo vai favorecer a catimba do River Plate. É uma entrada desnecessária do Tita. O Flamengo não pode pensar em assustar o adversário nessa base. É uma equipe muito melhor tecnicamente e não tem sentido começar logo com violência. Recupera bem Tita Andrade. Daí Adílio. Jogando com o Figueiredo. Veio Comisso para tomar dele. A recuperação é do próprio Figueiredo. Júnior saindo pelo meio. Jogando atrás com Andrade. O toque para Adílio. Ele não chega. Quem corta é Merlo. O Flamengo ainda não conseguiu chegar perto da área do River. Lançamento para Alçamendi, que é como gosta de jogar o River. Dois aguardando o cruzamento na área, ele é esperto na primeira finta. Júnior, depois Marinho. Mas é o primeiro escanteio do jogo favorecendo o River pela direita. Três minutos 40 segundos neste primeiro tempo, no 0-0 de Flamengo e River Plate. Bate Messina pela direita, número 19. Aí Messina na cobrança, bateu por baixo, veio o Buleri, tocou de cabeça. Cantarelli e Anela Júnior tirou, tocando para a linha de fundo, cedendo um novo escanteio, mas tirando o perigo. Passou o primeiro susto no jogo o time do Flamengo. E a bronca que o Cantarelli deu na defesa não está no mapa. O Messina sai daqui da direita e vai para a esquerda para bater novo escanteio. Flamengo inteiro na sua área, à exceção de Nunes. 10 jogadores do Flamengo. Apenas 4 do River Plate. Andrade faz o corte de cabeça. Sobra de Merlo. Já tocou errado, já cortou Marinho. Zico. Tarantini saiu, chegou antes de Zico. Bateu de qualquer maneira. Direto linha de fundo. Apenas tiro de meta para o Flamengo. 4 minutos 40 segundos neste primeiro tempo. É o Brasil na Libertadores da América. Aí
Flamengo se armando de novo, se armando com Andrade. Zico vindo buscar de novo Andrade. Leandro está solto pela direita. Demonstrando aquilo que quer, o River volta inteiro para o seu campo com os 11 jogadores. Tita está impedido. O impedimento marcado por Juan Ortube. E confirmado pelo juiz Jorge Antequera. É, como se esperava, o time do River começa com alguma cautela, explorando já numa jogada perigosa sua melhor arma ofensiva, que é o ponta Alzamendi, e o Flamengo procurando jogadas rápidas, mas um pouco precipitado, um pouco nervoso com aquele córner cedido sem necessidade pelo Júnior e com a entrada do Tita. Dois do Flamengo para o domínio fácil. Primeiro Marinho, ajeita para sair jogando. Sai jogando pelo meio com Andrade. Começa lentamente o time do Flamengo. Abertura para Júnior. Chega Buleri na marcação. Aí é jogando bonito Júnior. Toque de mão de Buleri. Adílio recebe com espaço para o trabalho. Zico encosta a seu lado. Ele bota a bola enfiada para Nunes, que não teve domínio. A bola sobrando com Puente Dura. Este é Garcia. Merlo encosta por lá. Ele busca jogo com o Chaparro, daí a Comiço, o Flamengo recupera. No bate e rebate, a sobra à frente para Leandro, mas a bola sai pela linha de lado e lateral para o Flamengo. Adílio aparece, recebe bonito. Zico aguardou na entrada da área, ele tentou a jogada com Nunes, corte de Nieto. Aí o Flamengo tem o domínio fácil, primeiro Figueiredo, depois Marinho, mais à frente Andrade. Júnior pede na lateral esquerda. Ajeita, mas toca mal. O Lartico Echeia sai da marcação de Júnior. Vem Lico. O Leri. Boa jogada à frente para Messina. Alzamendi correu pelo meio. Lançamento para ele, Marinho no corte. Aí Júnior. Lico pelo meio, buscando. Fica difícil o Flamengo achar o espaço. Ainda Lico. Nieto para fazer o corte de qualquer maneira. Chaparro, Comiço. De novo Chaparro, corta bem Leandro. Nunes não quis deixar com Zico. Tenta o lance individual, volta demais, mesmo assim limpa a jogada com Andrade. Aí a Tita. Toca curtinho outra vez Andrade. Lico, livre mais à frente, a chance até de bater para o gol. Insistiu Lico. Sobra da jogada é com Andrade, faz abertura para Zico, a posição é legal. Olha o Flamengo chegando, cruzou Zico, bateu na cabeça de Tarantino e foi para fora. Quando o Lico caiu no lance anterior, a torcida do Flamengo levantou inteira no Maracanã pedindo pênalti. Aí a torcida do Flamengo empurrando o time para frente. Cobrança de Zico, todo mundo, Leandro, Tita ajeitou, bateu prensado. Merlo tirou da área de qualquer maneira. É apenas lateral para o Flamengo, que começa a insistir no ataque. E é o que a torcida quer, é como ela gosta. Adílio. Abertura para Marinho. Tem Zico lá pela ponta direita. Andrade mais atrás, Lico partiu. Zico na jogada individual. Ainda ele, foi sozinho. Lindo lance, se jogou, pediu a falta, o juiz marcou. O Adílio insistiu, ele mandou seguir o cruzamento. Tarantini, e a bola batida para fora. Último toque do zagueiro Nieto para escanteio. A grande jogada de Zico. O juiz saiu apontando, dando a impressão que tinha marcado a falta. Mas fazia o sinal que o Flamengo levava vantagem para Adílio seguir no lance. Lico bate pela direita. Olha a bola com o Nunes. Devolução ali com posição legal. O Flamengo aperta, direto, Puente Dura tirou. Olha a chance do gol, Marinho atrapalhou o Tita. O Tita estava de frente pro gol. O Marinho entrou e acabou atrapalhando o Tita. É, agora sim o Flamengo começa quente, começa bem. O River Plate tentou dificultar as ações do seu adversário com a linha do impedimento, com todo o time concentrado entre o meio campo e a sua intermediária. Mas os deslocamentos de Nunes e Zico, principalmente do Zico pela direita, estão atrapalhando aí o esquema montado pelo técnico argentino. Aí Tarantini para a cobrança. Figueiredo e Chaparro, melhor Figueiredo.
Bateu esperto na boladilha, fez jogar a Leandro. Daí para Andrade. Começa bem o time do Flamengo. Abertura para Júnior. Saiu fácil de Olartico Echeia. O Alçamendi entrou em cima do Júnior e cometeu a falta. Dita cobrando rápido para Andrade. Daí Adílio. Voltando a Figueiredo. Todo o River da intermediária para trás. Todo o Flamengo do meio campo para frente. Júnior. Joga bonito em cima de Alçamendi. Jogada com Tita. Corte foi de Olartico Echeia. Lançamento para Alçamendi é muito forte, é só lateral para o Flamengo. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Lançamento de Adílio para Zico, que busca muito jogo pela ponta direita. Tá a fim de jogo, Zico. Marcado por Merlo. Saiu da falta. Cruzamento. Pantedura antes da chegada de Nunes. Há muito a fim de jogo, número 10, Zico. Marinho, boa antecipação. O toque de Alçamendi, número 7, o lance favorece o Flamengo. Tem pressa, e Andrade. Tita vem buscar jogo. Pelo meio, Adílio. Girou bonito, Zico partiu para ele. Marcado o impedimento. A bonita enfiada de bola de Adílio, marcado o impedimento de Zico. O Zico que sai aqui do Maracanã direto para o aeroporto internacional do Rio de Janeiro. Ele vai à França para receber uma homenagem de uma empresa jornalística que vai reunir em Paris os maiores artilheiros do mundo. O maior mérito do Flamengo até aqui é a objetividade, o toque de primeira, sem preocupação de firula. E a passagem do Zico para a direita, três ou quatro jogadas perigosas em cima do Garcia, que é um jogador inexperiente, e também perturbando o bloqueio do River, muito concentrado pelo setor central. Marinho pela segunda vez no corte, domina Chaparro, busca jogo com Comisso, bateu o lançamento, olha o Comisso batendo em cima de Cantarelli que faz a defesa. É aí que o Flamengo tem que se cuidar, do contra-ataque do River com o lançamento. Mas já sai tranquilo pela esquerda com Júnior. Andrade, Figueiredo, tem Leandro pela direita, Andrade de novo pelo meio. A jogada é com Andrade. Ou um toque achando o Adílio no espaço vazio. Zico vai pelo meio, Leandro foge lá pela ponta direita. A jogada é com Leandro. Já tem a chance do cruzamento. Nunes aguardou, ele bateu muito forte. E aí é só tiro de meta. Estamos chegando a 13 no primeiro tempo. 0 a 0, Flamengo e River. É o Brasil na Libertadores da América. Lançamento Alçamendi. Andrade fica na cobertura. Marinho fica muito longe. O Alçamendi é esperto. Levou vantagem em cima de Andrade. Botou velocidade. Marinho girou bonito à frente de Alçamendi e saiu com ela. Falta marcada em cima de Adílio. Zico. Abertura com Júnior. Deu duro em cima dele. Messina. Apenas lateral para o Flamengo no ataque. Carpegiani falou alguma coisa. O Júnior olhou, fez que sim. Pede um toque mais rápido de bola. Aí Andrade. Zico. Asseguraram o Zico pela camisa. Lico. Tocou para Adílio. Tarantini no corte. Merlo bateu na bola de qualquer maneira. Leandro antes de Chaparro. Figueiredo. Vem o Flamengo pela direita, vem com Lico. Aí Adílio. Outra vez Lico. A jogada com Júnior, pode bater pro gol. Bateu bonito, Pantedura botou para fora. Ele ajeitou bonito, bateu melhor. Botou para fora, Pantedura, escanteio mais uma vez para o Flamengo. Cobrança na esquerda com Júnior. Marinho foi para a área. Marinho na área para tentar a cabeçada, a bola veio muito baixa, Buleri cortou. A sobra de Adílio, pode até bater. Uma finta, na segunda ficou na marcação de Buleri. Lançamento sempre com Alçamendi. Saiu. Ele levou vantagem em cima do Figueiredo, mas a bola saiu.
É, a jogada não deu certo, mas o Flamengo precisa melhorar a cobertura, porque o Júnior apoia sempre, apoia até bem, mas tecnicamente na marcação tem suas falhas. E o Andrade também, o Figueiredo, tem que ter uma máxima atenção, porque o Alzamendi realmente é um jogador perigosíssimo. Ele deu um empurrão do Figueiredo no Alzamendi. Merlo. Bola enfiada na área, não teve domínio Chaparro. Aí pela linha de fundo é só tiro de meta para o Flamengo. 15:30, primeiro tempo 0 a 0. O Esporte é Vida, Rede Globo de Televisão. Mais uma tentativa do Flamengo, começando a jogada com Andrade. Tem a tiro a seu lado, aí você vê Andrade inteiro na jogada. Júnior saiu da bola para que chegasse a Tita. Adílio, Andrade a seu lado no meio. Esse é o jogador mais adiantado do time do River. Centroavante Chaparro. Leandro. Nunes está lá pela ponta direita. O lançamento é para Adílio. Tentou tocar de cabeça. Fechou na bola Lico. Saiu Puente Dura para fazer a defesa. Lembrando os amigos da Rede Globo de Televisão que o líder desse grupo do Atlântico é o Penarol, com 4 pontos ganhos, seguido do Flamengo com 2 e o River Plate com nenhum. Os artilheiros, Vargas e Moreira do Penarol, 2 gols cada um. Zico, Nunes e Lico do Flamengo, Oliveira também do Penarol e Chaparro e Neto do River, naturalmente, 1 gol cada um. Aí a informação do repórter Oscar Eurico. O Flamengo vai ao ataque, Adílio perdeu. Mas o juiz Jorge Antequera acaba marcando a falta de Messina em cima de Adílio. Vai passando, a torcida começa a ficar impaciente à espera do primeiro gol. Figueiredo, Leandro. Acima de tudo, o Flamengo tem que ter calma. Tita, alta em cima dele. Ele não ia chegar na bola, mas realmente houve a entrada faltosa mais uma vez do Messina. Do grupo do Pacífico, de onde vai sair o adversário do grupo do Atlântico nas finais da Libertadores, a classificação é a seguinte. Em primeiro lugar, Deportivo Tolima e Olímpia com 3 pontos. E em segundo, Cobreloa com apenas 2. Agora a informação do repórter Ricardo Menezes. Aí a primeira chance em cobrança de falta para o time do Flamengo aos 17:30 deste primeiro tempo. Aí Zico para cobrança, o que é sempre uma esperança. Saiu Júnior, partiu Zico, rolou para Júnior. O recuo de bola para Puente Dura. Aí o Alzamendi sozinho para armar o contra-ataque. E ele vai partir para cima do Figueiredo. Já botou velocidade no lance, foi mais esperto o Figueiredo. Cortou na primeira, recuou para Cantarelli na segunda. Pelo meio sai Leandro. Rolando para Adílio, tem espaço para trabalhar, para pensar a melhor jogada. É com o Zico, daí para Júnior. Muito marcados os jogadores do Flamengo. Nunes pela ponta esquerda. Rolando bem para Júnior. Lico já aparece como opção, lançamento à frente para Tita, novo impedimento marcado. As dificuldades são muito grandes, porque o time do River Plate tem apenas o Chaparro e o Alzamendi. Ainda assim, o Alzamendi é um jogador que recua para marcar em sua própria intermediária. O Tita é um jogador que está embolando muito pelo meio no ataque do Flamengo. Pode criar jogadas pelas extremas. Merlo. Trabalha com o Lartico Echea, mais atrás Messina. Bola enfiada à frente, Alzamendi entrou na saúde, Marinho. Na saúde também foi Messina. Júnior. Passe mal feito, corta o Lartico Echea. Merlo, capitão do time do River. Lá atrás o Tarantini. Chaparro. Bobiou, perdeu. Olha a boa chance do Flamengo, começando com Zico. Daí Alico, botou na frente. Zico, Adílio Nunes. A chance do gol. Nunes, meteu pra fora. Dentro da pequena área, estava pintando o primeiro gol do Flamengo. A bola vinha da linha de fundo, 3 para cabecear contra 2 do River na marcação. O Nunes subiu livre e meteu para fora. Aí a repetição do lance. Repare o Nunes, tinha tudo para fazer o primeiro gol. Estamos chegando aos 20 minutos neste primeiro tempo. Marinho, Adílio, ajeitou, brigou por ela, mas cometeu a falta em cima de Merlo.
timba um bocado. Número 15, Merlo, capitão do time do River. Movimentação de Tarantini. Guleri vem jogar pela ponta direita, marcado por Júnior. Sai da marcação de Tita, Messina, mais atrás.